textos que falam de letras. De letras, o que eu queria ser, o que eu gosto. Por exemplo, Metamorfose Ambulante, você gravou em 74. Gravei em 74, não, em 73. Mas eu já tinha feito isso, eu já tinha escrito na parede lá de casa. Com 15 anos. E, 14. 14. Minha mãe não apaga até hoje. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter uma opinião formada sobre tudo. É muito chato estar lá. Aquelas... Como é a caneta? É estaca, né? Aquelas, sei. Sabe, mãe? Aquela... Aquela de grande. Cera. É de cera, sei. Preta, né? Tá lá. E... Ouro de Tolo também. Eu fiz jovem também. E esse livro, esse disco, assim, o que eles têm a ver? Quer dizer, o livro tem esses textos, essas coisas das suas memórias, quase, né? E o disco? É a coisa mais recente? É mais recente. Foi da época que eu estava ausente. São coleções de momentos meus. Porque geralmente meus discos encerravam um ponto de vista metafísico, ontológico, whatsoever. Sei, sei. Sabe? Esse não, é uma coleção de momentos apanhados, assim, meus momentos tristes, meus momentos alegres, né? Agora, você estava dizendo que você está meio cansado de música, que você tem um outro sonho, um outro projeto, uma outra paixão, né? Sempre tive, eu sempre tive. Eu sempre digo uma coisa, é cinema, ok. Ninguém me descobriu ainda, mas eu sou tão grande ator, tão bom ator, que eu finjo que sou cantor e compositor e todo mundo acredita, né? Eu entro nessa, bicho, juro. Então agora você quer ser ator mesmo. Eu quero partir, eu vou acabar naquela prancha de Hollywood em cima, dirigindo, lá em cima, como é que chama aquele negócio? Grua. Sim, tá lá. Com aquele megafone, assim. E tudo. Quer dizer, o seu projeto agora é fazer um cinema, filme. Fazer um filme. Tô escrevendo também um filme chamado O Edifício. Sei. The Movie. E tá em processo de andamento, né? É um livro que eu não quero falar sobre o filme, porque eu quero que seja surpresa. Mas você quer que fique claro que você quer partir para esse quero cinema e tá precisando de produção, né? Precisando de produção. Inclusive procurando uma art school, né? Uma escola de arte. Que eu soube que é de Viu, que é boa, né? Mas acabou de ser fechada. Mentira. Porque deu sem dinheiro. É mesmo, né? O Viu que pediu demissão. Não sabia disso, não. Mas os problemas... Foi essa semana. Problemas da arte, né? No Brasil. Bom, tudo bem. Agora, e esse movimento de rock que tá no Brasil aí, de gente jovem fazendo novos grupos de rock e tal, você não é muito simpático a esse movimento, não? Não, eu não sou simpático. A falta de estrutura comportamentista que existia na minha época, que foi o movimento do rock and roll, que era todo um comportamento, atingiu todos os setores culturais, entendeu? Uhum. Claro, inegavelmente. Agora, os Beatles também, o que deu o advento do hipismo, né? Uhum. E agora, anos, geração 80. Nós estamos vivendo uma época caótica mesmo. Você acha que está tudo mas muito esse indefinido? Caos, esse caos é prenúncio de um novo tempo que está vindo aí, que eu tenho certeza que está vindo. Agora, meu herói, agora é Kid Vinil. Eu sou bom, hein? Adoro. Então, eu acho que para terminar, você podia dar o seu recado que não foi dito, o que a gente deixou de conversar e que você acha que é importante dizer. Exatamente. Okay. Adorei trabalhar com crianças no Carimbador Maluco, no Zoom Plac Zoom. E. Plunk tá Plac bem. Zoom. Plunk Plac Zoom. Não, se você trocar as palavras. Zoom Plac Plunk. É, Zoom Plac Plunk, Plunk Plac Zoom, Clac Plunk. Aí você vai achar um segredo. Qual é o segredo? O segredo do universo, bicho. Tá aí, tá contido nisso. Nessas três palavrinhas? Nessas três palavrinhas. É uma coisa antiga de Abramelin. E fica no ar. E eu não tomei meu leite. Aliás, para quem acha que o Raul Seixas é o louco, quando tem essa fama de louco, tá aí tomando um leitinho, né? Graças a Deus. Para desfazer, é? Pra desfazer a má impressão, né? Que as mais as más línguas. As más línguas. As más línguas. Bom, acho que... As mais línguas do que isso, né? Que... Aquela língua enorme que vem pro Brasil, não sei fazer o quê.
Você acha que precisa? Você acha que tem necessidade? Tirou foi mil gente de jogada, né? Muito dólar e bobagem pura. Sei lá, não... Vem cá, tem gente que te chama de Aracy de Almeida do rock. Você toma isso como um xingamento, como um elogio? Quem diz isso? Eduardo Zec. Eu fiquei paranoico com isso, né? É mesmo? Fiquei paranoico. Mas eu acho que foi um elogio. Ele veio, né? Ele tava de bermuda em São Paulo. Ele disse, isso aí eu não posso conversar, isso era a Aracy de Almeida do rock. Aí eu não sabia, eu fiquei paranoico, eu não sabia se ele tava brincando, até hoje não sei. Não, eu acho que foi um tremendo elogio. Ok. Bom, então... Gosto, Eduardo Zec. Ele... Gosto. Então é isso, Raul. Okay. Bom. Obrigado e foi um barato. Foi um barato conversar com você, você é ótimo. Você que é. Ok. Tchau. Ei, vamos brindar? Vamos brindar? Um brinde. Suco de laranja e leite. E leite. Não tem nada aí dentro, né? Não, só suco.